Cheguei, meu povo. E aí, bora? O que nós ia fazer ontem mesmo, que eu não lembro? Eu acho que eu fiz o braço, né, do camarão. Tem que dar um nomezinho melhor pra esse bicho aí. Camarão é muito feio. Bracinho. Beleza. Então, o que a gente pode fazer agora? Ou dar uma olhada sobre o bagulho de propulsão dele. E esse aqui, ó: 4 diamante, 1 lítio. É esse aqui, eu vou ter que achar: enxofre cristalino e níquel. Ainda não tenho nenhum dos dois. Torpedo aqui, eu não sei se vale a pena, porque porra, magnetita pra caramba, tá? Mas eu posso arrumar magnetita. Diamante, titânio e lítio. É isso que a gente precisa. Por enquanto. Deixa eu pegar esse mod aqui. Eu acho que dá pra botar esse mod de armazém lá no outro. Deixa eu ver se não dá. E a gente vai atrás de magnetita e aí, ó. Agora ele tem um armazém maior, é isso? Aí, nice. Beleza. Deixa eu pegar um pouco de comida lá e água e a gente partiu. Duas barrinhas, dois kit coisa, água já tenho ali, né? Já agora, vamos ver o que a gente consegue fazer aí. Que a ideia aqui é minerar pra caramba agora, se encher de minério lá. Onde é que tá o sinal? Se não me engano, o sinal é pra lá, né? Abrir o menu aí. Cadê o sinal que eu preciso? Esse aqui, ó, não é? Não, é esse aqui que eu quero. Bora. Se mexe, robô. Trouxe uma bateria extra, não? Depois eu tiro de uma das ferramentas. O problema é, eu vou conseguir sair daqui com esse bicho, velho. Agora foi. Já desci, né? Qualquer coisa nós fica preso aqui com esse troço aqui. Eu acho que eu não vou conseguir subir, velho, de volta.
eu descer aqui. E agora? Foda-se, vambora. É aqui que a gente tinha que descer? É. Coisa aqui não, velho. Nossa, o jogo tá demorando a carregar. Olha só. Ok. Se aqui eu tinha plantação aqui dentro. Tô precisando de um bagulho de semeador, tá ligado? Não, acho que era lá na outra base. Ouro. Eu não tenho magnetita pra lá também.
só de diamante. Tem como acessar o inventário desse do coisa não por fora. Oxygen efficiency decreased. Pega, filho. Deixa eu vir aqui rapidão. Deixa eu transferir um pouco desses itens aqui, daí eu já posso pegar de fora. Sair. Ouro não. Quando eu precisar de magnetita, não achava magnetita agora. Pedra grande, agora tem um monte de pedrinha pequena de magnetita. Foi eu que não sabia pegar. Achar, quer dizer. Né? Isso é ouro, né? Pedrão de diamante, será? Só tem diamante em pedrinha? Magnetita. Não queria descer muito, bem. Queria me perder muito da entrada. Thank you.
aqui era a primeira entrada que eu entrei aqui. Eu tenho que ver como é que eu vou sair daqui primeiro. Depois, vai, porque... Não sei se eu vou conseguir sair daqui direito. A primeira vez que eu entrei aqui nesse bioma foi por aqui, ó. Vaza, bicho do caralho. Vamos ver se a gente consegue sair por aqui também. Ó, aqui tem mais bloco de magnética gigante. Será que eu consigo sair por aqui? Não. Ele ficou. Ah, ele não ficou. Quase que ele ficou ali em cima, hein? Tem um lugarzinho que seja mais próximo. Nossa, tem muita magnetita aqui em blocão, né, velho? Comeu meu diamante.
Pronto, voltou. Devem estar me ouvindo agora. Do nada meu controle de liga, cara. Acho que meu controle deve estar morrendo, velho. Pera aí, parece que tem um jeitinho de sair daqui, vamos ver. Se ir pra lá e subir lá, talvez. Falta só esse pulinho aqui pra gente poder sair. Vamos ver se a gente dá conta. Ai. Não, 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 não. Volta, volta pra lá. Cara, não vou conseguir sair por causa disso aqui, velho. Um pulinho, velho. Como não vamos sair daqui? Saímos, caralho. Boa. Não sai. Não sai, será que sai? Paciência, um pouquinho de vontade, a gente sai sim. Eu já vim. Vital signs stabilizing. Eu queria na hora conseguir descer aqui, ó.
problema não é descer, o problema é não cai não. Como é que eu consegui voltar daqui de baixo? Acho que eu não consigo voltar num pulo só, tá ligado? Queria ver como é que é lá embaixo, velho. Porque esse aqui aguenta 900 metros, véio. Aguenta só 300, dá pra ir pela metade, só na metade do caminho, daí é fogo. A gente acha um modo de descer que seja mais suave. Aqui, ó, como aqui, tá ligado? Assim a gente gosta. Se a gente acha como fazer o Seagate, se copia, né? Submarino grande, né? Detecting multiple Leviathan class life forms in the region. Are you certain whatever you're doing is working? Eita porra. Tá dizendo que aqui tá cheio de Leviatã, velho. Ah não, mas aqueles ali, será? Acho que não é só aqueles ali não, né? Opa! Isso aqui, titânio. Sal. Quando ela falou que tá cheio de Leviatã. Tô com medo que não seja só o mansinho, tá ligado? Sumiu, velho. O bicho ali, ele sumiu, cara. E agora, não sei se eu continuo em frente, se eu vou volto. Vai voltar, né?
Esse aqui pra movimentação é uma grande bosta. Já entrei nesse lugar aqui. Já veio na cápsula 17. Vamos botar o ciclopezão pra carregar. Tem que mudar esse nome, camarão, velho. Camarão, velho. Do traje, velho. Tá o nome de robozão. Melhor. Como é que eu mudo o nome? Como é que eu mudo o nome? Tem que mudar? Pode ser. Tem que mudar o nome? Sei lá, se tem, eu não sei.
Ah, acho que é lá na tela, na real. Deixa eu ver aqui. Acho que é aqui, ó. Não é? Aí, ó. Robô. Como é que escreve o A? Com acento L3 Robozão. Aí, agora foi. Dá pra trocar a cor também? Agora deve ter uma tonalidade muito diferente. Caralho, eu vou meter ele vermelhão. Caraca, da hora, mano. Roxão, roxão. Aí. Caralho, agora ficou da hora, hein? Tá, tá. Deixa eu ver aqui. Tá, vou pegar os bagulho. Eu precisava de mais diamante, né? Eu acho que eu peguei pouco, na real. Inventário. Onde é que é o inventário dele mesmo? Aqui, né? Ah, não. Tem bastante. Um pouco de magnetita pra lá, vem um pouco pra cá, um pouco pra lá, vem um pouco pra cá. Eu tenho que olhar esse peixe aqui. Lítio e titânio. Deixa eu pegar lá. Tenho lítio, não peguei lítio. Radar também, se eu não me engano, precisava de magnetita. Deixa eu dar uma olhada aqui. Tá, precisa de cobre e preciso de titânio e lítio. Titânio nós pega aqui. Tá, tem que deixar a magnetita em algum lugar, né? Cobre aqui, vamos deixar a magnetita aqui. A gente pega cobre, a gente pega titânio. A gente pega o que mais precisava. Lítio. Não, esse é chumbo. Sério que eu não tenho lítio? Não, o lítio tá aqui, ó. Lembro que eu peguei alguns. Esse alcance aqui. Eu não sei o quão longe isso aqui vai também. Eu posso fazer infinito o bagulho? Destroços, dente de perseguidor. Água. Vital signs stabilizing. Quartzos. Vamos fazer mais um de alcance, vamos ver se vai. Vamos ver o que a gente consegue, até onde a gente consegue chegar nisso aqui. Aumentei o alcance, mas ele continua a mesma coisa. Não acha nada decente. Cara, mas a área tá gigante, velho. Não sei quantos km dá isso aqui. Vamos ver, vamos achar magnetita que é longe. Tô pegando uma fundura boa aqui embaixo, ó. Ali, ó.
Aquilo ali era para ser um sinal de magnetita? Lá embaixo, ó, na laranjinha, ou é da nave? Pode ver de troço. Espera aí, só um pouquinho. O desenho vai. Tá, xisto, xisto também. É longe. Ó, achou uma lá, ó. Ah, interessante. Então, acho que eu tenho que aumentar ainda mais o alcance desse troço, velho. Depois eu vejo. Acho que mais um cobre dá pra fazer mais uma de distância. Eu quero fazer o reforço aqui primeiro. Esse. Beleza. Vou colocar aqui. Endurece preventivamente a carcaça antes que. Antes da colisão, eliminando dano sob condições normais. Equipar, beleza. O que mais eu posso fazer aqui? Os outros bagulho eu acho que é níquel, que eu não sei ainda onde achar. Enxofre cristalino. E níquel também, eu não achei ainda. Braço garra e braço torpedo. Só não sei se esse torpedo vale a pena, porque, porra, usar... Isso aqui é interessante. Deixa eu ir lá fazer fio de cobre, vamos ver como é que funciona. Como é que vai funcionar esse scanner aí? Tem água aqui já. Preciso fazer água com esse salto daí, velho. Chumbo vai pra cá, lítio vai pra cá. Magnetite. Eu tenho que fazer mais armários, velho. Não tem como botar uma plaquinha nesses armários. Esses aqui são bons por causa disso, dá pra botar plaquinha neles. Deixa eu pegar mais titânio e vou fazer mais uns armários aqui. Só um pouquinho, rapaziada. Voltei. Ah, tá, lítio. Vou botar o construtor aqui. Vamos fazer. Aí, vamos fazer móvel. O bom é que esse armário ele parece ser maior do que esse aqui, tá ligado? Mas esse aqui dá pra botar um nomezinho. Vamos ver se ele é maior. Vamos ver quanto espaço tem esse armário aqui. Tem 4, 5 por 6, tem 30 espaços. Oh, caramba, a gente já vai ver se é igual. Esse aqui tem 6. Nossa, esse é bem maior, velho. Esse aqui é bem maior. Bem maior mesmo. Eu vou
farmar quartzo pra gente poder fazer isso aqui, então. Deixa eu fazer mais um desse de parede, daí a gente já vai começar a fazer tudo de vidro, velho. Diamante. Titânio. Deixa eu pegar esses aqui. Agora a gente nomeia para magnetita. É isso o nome, né? É isso aí. Aqui é diamante, mas diamante tem pouquíssimo diamante. Aqui tem várias cositas, vou botar exatamente uma coisa, né? Fazer benzeno, esqueci que dá pra fazer, mas preciso de 8 ovos, eu só peguei um. Comestível puro assim. Entendeu? Eu tinha que fazer. Ah, o rádio. Não tem nada no rádio, não. Eu nem lembro as últimas coordenadas que ele me mandou aí, velho. Foi esse aqui mesmo, né? Que eu tava lá. Acho que foi esse aqui do... da mulher mesmo. Que eu tava lá agora, lá embaixo. Tá. O que que eu tenho que fazer pra aumentar a capacidade de fundura? Ah, tipo, eu já posso fazer um monte de coisa pro Ciclope e não posso fazer nada pro MK3, MK2. Eu preciso de aço, magnetita e vidro esmaltado. Se eu não me... Não, tem que caçar, eu tenho que fazer... Tenho que pegar mais coisa. Quartos. Já peguei tudo aqui no camarão. Nossa, ainda tem bastante coisa aqui ainda. Vamos levar tudo pra lá. Eu tenho que farmar dente, eu acho. Acho que eu tenho só um dente. Cadê o... Farmar uns quartos rapidão aqui. Essa minha não tem um pouco. Eu quero fazer os armários. Agora não vou achar, né? Caminho inteiro com coisa que eu não queria pegar, eu achei um monte. Uma coisa que eu queria ver, na real, antes de a gente
isso? Cara, eu não li nada desses bagulho do código de coisa, velho. Quer fazer? Vidro maltado. Se eu não me engano, eu tenho vidro aqui já pronto, né? Ah, o dente tá aqui, peraí. Preciso desse dente. Preciso de vidro. Quartzo preciso pra fazer uma coisa. Beleza, aqui a gente faz um vidro esmaltado. Trunks. Agora a gente precisa de quê? Multi 2 aço revestido, preciso de barra de titânio, preciso de lítio. Onde é que eu guardei o lítio aqui? Aqui. Opa. Preciso de 2 lítios. Eu tenho que ir lá farmar só lítio, velho, lá embaixo de novo. Tá, eu tenho que tirar o do Siamut 1, né? Eu tenho um guardado aqui, spa. Precisei até lá tirar o do... Tem um aqui. Aí, foi bom ter feito um e ter achado um inteiro lá na Aurora, viu? E pro 3 eu preciso... Ah, já dá pra fazer também, ó. Se eu tiver lítio suficiente. Tenho 2 lítios. 10 titânio agora. Ixi, eu não tenho 10 titânio. Vamos lá farmar titânio. Deixa eu guardar esses aqui. Magnetita. A gente tem 29 magnetita. Acho que vai ser o suficiente por um tempo. Diamante a gente não tem tanto. Vou colocar você pra cá. Onde é que tem ouro aqui? Aqui. Aqui tem ouro, então a gente bota pra cá. Você vem pra cá, chumbo vai pra lá. Isso, rubi eu tenho só 2 também, eu tenho que ir atrás de rubi então. Beleza. 5 titânios. Deixa eu pegar os 2 rubis aqui. Deixa eu pegar mais um rubi, é isso. 100 energia. Putz, acabou a... estabelecida. Só tem sal aqui. Precisa de sal agora. Tá, deixa eu pegar aquela de bagulho de sucata que tá aqui embaixo. Cadê a sucatinha? Thank you.
e armadilha de magnética, se liga. Aqui tem quartzo. Aço revestido, ah tá, tem que fazer o aço revestido. Daí vai faltar só porque eu não quis, tá ligado? Porque lá nas minhas explorações o que mais tinha era rubi nas paredes, eu não quis pegar porque até então eu não tinha utilidade pra ele. Vamos lá pegar o Siamut rapidão e vamos lá. Tem que mudar o nome dele também, eu tenho que pensar no nome caso. Siamut tá muito ruim. Olha aqui que é rubi pra caramba. Não. Era na outra caverna que tinha rubi pra caramba. Deixa eu só ver uma coisa aqui. Meu Deus. Calma. Passing 100 meters. Oxygen efficiency decreased. Cadê? Aqui. Oh, droga, não, quero. Passing 200 meters. Oxygen efficiency greatly decreased. Quero colocar você ali. Nossa, eu dropei, é sério? Cadê? São 500 metros.
tempo tinha um monte nas paredes, agora não tem nenhum, né? É óbvio, esse jogo costuma fazer isso comigo mesmo. Quando não preciso, eu acho. Quando eu preciso, eu não acho nem. Aquela cratera com bastante mais longe. Esse bagulhinho aqui, cara, devia dar pra lutear com dentro dele, tá ligado? Você precisa sair dele. Eita caralho. Especial ali, velho. Também não poderia sair do barquinho também. Uploaded to PDA. Registro de ambiente. Integrating new PDA data. Tem mais alguma coisa no PDA? Mano, eu só preciso de rubi, velho. Opa. Ah não, esse aqui é onde eu fui lá pra pegar as magnetitas com o robôzão. Lítio. Eu saí com o grandão, não foi? Eu lembro que logo depois da saída tinha um lugar onde eu acho que vai ter rubi de montão. Aqui. Grandões aí,
lembrando de uma baita de uma cavernona, velho. Achar com o caranguejão ali meio de cima, nem entrei. Essa aqui foi daqui que eu saí. Ah, aqui ó, o que eu queria. Inventário full. Ah, eu tirei o inventário daqui, vou botar lá no outro. Como é que estamos aqui? Aqui que é a gente aí atrás do rubi, né? Desse aqui. Pronto. Beleza. Vamos só dar uma exploradinha aqui agora, rapaziada. Só pra gente saber o que tem aqui embaixo. Só 230. Caraca, que é fundo isso aqui. Passar aí é só subir, né? É. Bora. Acho algum material novo aqui, velho. Achei que ia achar alguma coisa nova. Mas não queria me embrenhar muito, cara. Já não vejo nenhuma parte de cima. Titânio, é isso? Chumbo. Welcome aboard, Captain. Putz, eu trouxe pouca água. Vital signs stabilizing. Tá, então a gente vai ter que meio que vazar daqui já. Não dá pra procurar muita coisa não. Largar esses quartos aqui, que quartos a gente tem de monte lá. Urnita. É urnita grande? Esses bichos estão até aqui.
Ah, tá, voltei. Tá, a gente conseguiu um material novo já. Já me agradei. Eita, preula. Tem uma baita pedrona ali. O que que é isso aqui do lado? Não. Não mesmo. Esse aqui, ó. Deixa eu ver o que que é isso aqui. Cobre. Cara, a gente precisava de um jeito de carregar o camarão pra cá, velho. O robozão, mano. Porque o problema do robozão não é chegar nos lugares, é sair dos lugares. Nossa, ainda tem muita coisa pra baixo. Nossa senhora. Olha o quão fundo esse lugar vai, velho. Que isso, brother. Não sei nem onde eu tô, na real. Caraca, da hora isso aqui, velho. Vamos subir, vamos ver onde a gente vai sair mais ou menos aqui. Daí a gente já sabe meio que se localizar pela aurora aqui. Mano, muito da hora esse jogo, velho. O que tá escuro aqui? Aí vai ver, eu tô atrás da aurora, do lado do Leviatã. Não, mas é quase, olha lá, ó, a bunda da... Da Aurora tá... Ele tá ali, ó. Entre a gente e a Aurora, velho. Eita porra! Tem um baita pedação de nave aqui, velho, ó. Será que tem um ciclope aqui? Aí ia ser nice, hein, velho. Eu já entrei aqui. Como é que é? Migração de uma enorme forma de vida. Chão. Eita, prela, a música já mudou. Opa, vamos ver o que tem aqui dentro. Puta da lanterna. Mano, olha a música já, velho. Já muda todo o clima do game, velho. Escanear aqui não. Mano, entrar nessas naves é uma coisa muito esquisita, velho. Putz, não tenho nada preparado também, né? Aí. Vou cortar aqui e a gente volta lá pra respirar.
Bora. De novo. Mano, eu não tenho nenhum equipamento que eu preciso ter na mão. Oh, cara. Fragmento braço de propulsão. Falta um. Ó, traje aqui também. De propulsão, aí conseguimos. Cara, acho que era isso aqui, não? Deixa eu procurar ali. Aqui tem alguma coisa? Não, tá vazio. Acho que é isso aí. Essa nave é gigantesca, velho. Só tem isso. Estranhão ali, ó. Chegar nem perto não, quase. O que eu queria saber era se não tinha nada do Ciclope, velho. Vai ser mó. Tô na esperança dele carregar o robôzão, tá ligado? Pra poder sair das cavernas e tal. Várias coisas do Ciclope aqui, velho. Eu vou voltar pra base. Daí depois eu volto aqui. Se eu conseguir lembrar onde fica, né? Ó, vários braços de propulsão aqui do robôzão. Nuclear, já tem raio no topo nuclear, não tem? Não tem. Ai, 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 ai. Está vindo. Passing 200 meters. Caralho, eu jurava que eu já tinha no reator nuclear e é pior reator que eu tenho, né, velho? Tem mais peça aqui do reator nuclear. Putz, eu vacilei, eu acho, fica telando, velho. Teleportando. Ó, tirou do barco de novo. Puta merda, cadê? Cadê? Tô achando que aquele bagulho ali eu tô precisando também, velho. Ah, mano, que saco esse bicho, velho. Cadê?
Vou andar muito perto dessas crateras não, véio. Ela falou que tem um bicho que formou isso por andar debaixo da terra. E o caralho, como assim? Agora preciso ir lá na mesa. Eu não levei mais água. Tem espaço, né? Como é que eu vou pegar água? Coloquei o ovo aqui. Eu preciso de 5 ovos pra fazer uma resina, velho, mas né? Tá, já vamos fazer logo a melhoria aqui. Eu preciso ir. Ah, putz. Beleza, 900 metros. Se eu tirar isso, não muda nada, né? Beleza. Beleza, conseguimos um bagulho pra chegar a 900 metros agora. Pelo menos com isso. Já vou, filho, já vou, já vou. Volta pra lá. Aí. Deixa eu comer agora. Vital signs stabilizing. Beleza. Agora a gente vai vir aqui, ó.
Não, vou fazer aqui mesmo. Tá todo meu material aqui, não faz sentido eu mudar. Vou fazer uma outra. Outro desse armário aqui. Tá, o que que a gente faz com o uranita? Deixa eu dar uma olhada aqui. Não. Como assim? Não tem nada pra fazer com o uranita, velho. Agora que a gente dou uranita, dá pra fazer alguma coisa? Cano de propulsão a gente aprendeu a fazer. Beleza. O que mais a gente aprendeu? Gerador de escudo do ciclope. Melhoria do tubo de iscas do ciclope. Foi isso que a gente aprendeu a fazer. Entendi. Ajudou em nada, né? Basicamente. Realmente o uranita não serve pra nada, então. Não apareceu nada de bom pra fazer com uranita. Que maravilha, não? Pegamos um item que não serve pra nada. Não é mesmo? Rádio tem alguma coisa? Não. Eu não tinha pego uns dados diferenciados. São três. Acho que eu vou fazer aquele traje melhorado, velho. Cadê o traje melhorado? Aqui. E o capacete, aquele capacete, esse capacete melhor, né? Malha de fibra e kit de fiação. Porra, é simplesão, né, velho? Malha de fibra eu faço com o que mesmo? Alga trepadeira que eu nunca nem peguei direito. E prata. Acho que eu tenho duas prata aqui, né? Tenho uma só. Tá, vamos lá fora pegar então. Caso a gente encontre umas pedronas de coisa, a gente. Saco.
aprofundar, senão perde o dia inteiro nessa porra. O jogo tinha me travado aqui. Bora, vamos achar a prata. Deixa das pedrinhas mais redondinhas. Tem que ser mais baixo. Abaixo de 100 metros. Peraí só um pouquinho, rapaziada. Aí, bora. Vou pegar esse lítio aqui, ó.
cafundel do Judas, fundo do da PQP. Pra pegar diamante, pra pegar lítio. Daí o bagulho tá aqui embaixo. É só vir aqui, não precisa entrar em caverna, em bodega nenhuma. Pra acabar mesmo, né? Acho que a cabine de comando eu já tenho, mano. Ou não? Já tinha. Welcome aboard, Captain. Pior do que caçar peixe é pegar isso aqui, ó. Ah, mas peixe não se caça. Ficar correndo atrás do peixe pra mim é caçar. Isso aqui. Mumpu já tem também. Até acho que eu vou fazer outro pra poder... de guardar meus bichos. Só com um para dois equipamentos tá os. Mano, ele não consegue pegar, velho. Fazer um aquário é só botar esses ovos de criatura aí. Não sei como é que funciona, mas... aqui rapidão só pra dar um troco. Cadê? Bom, tu tá bem então. Bora, conserta isso aí, cara. Aí, robôzão de novo. Vamos descer mais um pouco ali. Se eu entrei nessa parada aí, não. Tomei um todinho que tinha soro 3. Como assim um todinho que tinha soro 3? Ah, tá. Vai vir? Vem pra cima. Thank you.
Não, você sabe onde ele ia, não, cara. Ué, mas é o que tá escrito ali que tu falou ali, Soro 3. Meu robô entra aqui nesse buraquinho aqui. Entra. Só não sei se sai, mas entra. Esse bagulho aqui que eu não ainda não achei uma função. Eita, tem uns bagulho vermelho ali. Será que é algum material, alguma coisa ou não? Só um buraco. Putz, eu esqueci de tomar água. Ferrou, como é que eu saio daqui agora? Ferrou, vou morrer porque eu não tenho água. Vou voltar logo pra casa, vai, robô. Putz, mano, acho que eu fiquei preso aqui, velho. Ferrou. Não deu pra subir. É, então, eu tô tentando voltar pra onde eu vim, mas eu não sei se ele vai sair aqui de boa. Sabe? Olha, eu precisando de água. Catando loot. Aí sim. Caraca, velho, por onde eu vim, velho? Preciso chegar rapidão. Porra, mano, eu queria muito explorar mais, mas não dá. Nossa, eu tô muito longe da minha base, cara. Eu esqueci de beber água, cara. Bora, robôzão, rapidão, vamos chegar lá. Mas eu vou deixar meu robô aqui. Não posso deixar meu robô aqui. Tem que parar com ele. Ou pelo menos deixar ele mais perto da base. Nossa, eu tô muito longe. É, eu sei, eu tô tentando. Vamos ver até. Acho que é melhor eu ir mesmo, ver. Não sei se vai dar tempo de chegar lá, não. Eu acabei esquecendo de beber água, velho. Que desgraça. Bora, rabo, não trava, não, desgraça. Vambora, filho. Acho que tô chegando já. Tô chegando nada. Robôzão é muito lento. Se bem que esse bagulho não tá muito rápido também, não. Cadê minha água?
Putz, eu não tenho mais água. Acho que tem água aqui, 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 acho que tem água aqui. Aí, agora tem água. Vital signs stabilizing. Não, não. Relaxa. Qualquer coisa, essas coisas que também me dão. Matam a minha sede. Só um pouquinho, Adriano. Tem alguém chamando no interfone. Nada, não. Bora. O telefone tava tocando, fui lá ver. Tá. Tenho que ir lá buscar o meu robôzão agora. Nossa, tá muito longe o robôzão, velho. Passing 100 meters, oxygen efficiency decreased. Welcome aboard, Captain. Vim atrás, velho. Área de prata e ouro. De prata, no caso. Deixa a caverna aqui. Esse dá agonia. Como assim? Não, não cai, não cai. Ah, mano. Porra, velho, que bagulho chato, mano. Se eu usar esse aqui pra quebrar ele, eu pego. Nossa senhora.
se eu caio aqui pra voltar. Nem sei se daqui de onde eu tô já dá pra voltar. O que mais tem nesse jogo é barulho estranho. Foi uma hora aí que eu achei que eu ia morrer e eu não tinha nada perto de mim. É, fica chassozinho, né? Eu já fui lá ontem. A nave que caiu. É, mas é, tinha nada. Olhei em volta, tinha nada. Mas barulho de terror que parecia que eu ia morrer. Opa. Eu já vim aqui. Acho que eu já tinha vindo aqui. Agora não sei se eu entrei ou não. Acho que foi nas primeiras naves que eu entrei, na real. Cada vez mais longe da minha nave, cara. Depois eu não consigo voltar mais. O Dato está indo. É que eu não estou jogando porque eu estou jogando esses outros jogos, né? Diferenciar um pouquinho. Cansei de jogar um pouquinho aqui. Droga. Ouro. De prata, cara, não ouro, velho. Esse? Oh, meu Deus, 2 horas o bagulho rolando. Que isso, 2 pratas. O som do jogo tá alto. É que eu não falo muito, né, Adriano? Daí tem que ser mais alto, né? Tem que ter algum som, né? Deixa eu ver se eu aproximar aqui, ó. Se eu deixar assim o microfone, talvez fique melhor assim. Ó a pedra flutuando aqui. Caçando prata e quase que eu deixo prata aqui. Acho que não dá prata. Thank you.
existe espaço para esse item. Mano, dá umas bugadas de vez em quando esses bagulho, velho. Ah, já tô cheio de item, vamos lá ver o que que eu tenho de item. Ah lá. Eu boto lá na minha base lá, eu tenho um lugar que recarrega ele. É igual do barquinho lá do submarino. Até tem que fazer outro, porque um pros dois não tá dando muito bom não. Tem que ser um de cada vez só que entra na base. Acho que eu vou ter que fazer outra base daqui, outro... hangar. Preciso um pouco dessas trepadeiras aqui, deixa eu descer pra pegar. Pronto, agora eu tô full, todo cheio, agora a gente vai embora. Esse ali é o que eu botei pra marcar, peraí. Não, é outro. Deixa eu tirar esse aqui. É outro que tá aparecendo? É outro, ó. Legal, tem que ir lá agora. Vou voltar na base rapidão, descarregar as coisas, daí nós vamos lá ver o que que tem lá. Na real, sabe o que eu vou fazer? Ah não, não dá agora. Tem que... bem que embaixo da minha base tem esses tubos aí, pra fazer água. Fazer live pelo YouTube, Adriano, não dá. Pra mim é muito ruim fazer live pelo YouTube. Ó, é aqui, ó. É aqui, eu deixo ele carregando lá, ó. Eu tenho que ir aqui, no caso, eu vou ter que tirar o meu bichinho aqui. All systems online. Deixa eu já aproveitar pra consertar ele aqui. É porque só cabe um em cada doca dessa, tá ligado? Eu tenho que vir, subir nesse aqui e lá e ó. Aí eu vou fazer uma outra doca do lado aqui. Tá, eu preciso do quê? Deixa eu vir aqui. Preciso fazer esse bagulho. Agora pra fazer o traje. Preciso da fibra sintética. Puta, esgrila. Agora ferro. Pra fazer essa fibra sintética eu tenho que pegar 5 ovos vermelhos, se pá. Era isso que eu queria fazer, mano. Não, era o capacete, burrão. Ah, é difícil saber, acho que não. Acho que dá no mesmo. YouTube eu não tenho... sei lá, esquisito. Live pelo YouTube.
Eu não tinha. Ah, não, tá lá no robô, velho. Esqueci de pegar os. Material pra. Peguei um monte de coisa que eu não precisava, mas peguei. Caramba. Não, esse jogo pra celular não. Acho que não. Ele tem pra PC e PS4. Xbox também, se não me engano. Aí. Beleza, vamos guardar esse aqui. Tá, agora eu precisaria de mais um ovo. Vou precisar aprender a fazer aquele bagulho de plantar lá fora, velho. São três, eu acho. Deixa eu ver se eu consigo. Nossa, tinha prata aqui, velho. Sou muito organizado com meus armários, velho. Não, ali acho que eu tenho armário de lítio, não. Não. Deixa eu botar os lítio aqui. É, não, mas esse jogo ele não tem como jogar em duas pessoas. Esse que é o problema. O jogo não tem a opção de multiplayer. Porque ninguém sabe, mas ele não tem. Não sei se os caras têm medo de ficar muito fácil, daí acabar perdendo a graça do jogo. Mas ele não tem essa opção, não. Mesmo que tu tivesse no videogame ou eu no PC e tu também no PC, não dá. Só fazendo, baixando um programa pra fazer, daí. Muito empenho. Que é com três que dá pra fazer bem damage. Aí. Agora a gente consegue fazer o coisa sintético. Daí a gente precisa de diamante, se eu não me engano, é isso? Diamante e dois titânio. Dois diamantes. Dois titânios. Aí. Agora a gente consegue traje reforçado de mergulho. Nice. Traje de mergulho proporciona proteção física maior para sobrevivência em temperaturas extremas. Aí. É esse mesmo, Raft. Esse jogo é legal, mas é pra computador, é pra PC só, se eu não me engano. Acho que não tem a opção pra videogame. Beleza, deixa eu ir lá pegar. Deixa eu descer aqui. Vou pegar mais sal pra gente fazer umas águas ali.
Não, existe um Raft para celular, mas não é o mesmo que tem no PC. É diferente. Não é tão divertido, não. Tá, deixa eu fabricar água. Sal. Se não me engano, tem sal. Esses bagulho pra cá. Ele ocupa menos espaço no inventário. Sim. Só ver uma coisa nas opções aqui rapidinho. Eu não tenho, acho, opção de. É, eu tô fazendo garrafa de água no caso, ó. Pera aí, Adriano, já volto. Voltei. Gritando, não, ele não tá gritando, não, ele tava do meu lado aqui, só falando. O que que eu ia fazer? Ah, deixa eu guardar um pouco dessa água aqui. Esses armários, esses são bons porque dá pra botar o nome, velho. Mas, meu, não cabe nada neles, véio. Deixa eu botar, a gente trocar a comida aqui um pouco dessa água. Ver se a gente tem mais sal por aqui.
Titânio. Tá. Vamos comer. Comemos. Agora vamos dar uma volta lá onde tá marcado pra gente ver o que a gente descobre. Cadê? Não é que ele come com a boca aberta, pô. Ele tem que fazer algum som. Pra que tu saiba que ele tá comendo, né? Tá, não entendi. Por que que ele me mandou aqui de novo? Eu já vim aqui. É a mesma coisa, ó. Sério que é o mesmo? Dois sinal me mandando pro mesmo lugar. Será que mudou alguma coisa aqui? Duvido muito que tenha mudado. Pera, filho, pai já vai. Não, não mudou nada. O jogo tá me trollando, esse jogo tá me trollando. Mandou duas vezes pro mesmo lugar, por quê, velho? Tá. Faz sentido nenhum. Que achar um outro lugar para ir. Caralho, eu não... Mano, eu nunca sei sair desse lugar, velho. Acabei de entrar e não sei sair. Pedra. Não, ele tá conversando. Tá chorando. Quando tá chorando, ele grita. O jogo me trollou, me mandou duas vezes pro mesmo lugar.
sei bem se é uma boa ideia estar fazendo isso, mas eu tenho. Relaxa. Porra, é isso. Queria saber o que é, mas esse bicho aqui me ataca, ó. Isso aqui da mesa que eu já tenho. Isso aqui é o canhão que eu já tenho. É, então, tu conversa comigo daqui e a tia começa a conversa com ela de lá. Normal. Vocês são muito do macho quando eu tô só com esse... Só com o meu barquinho, né? Vocês são muito macho. Quando eu tô com o meu robozão, vocês não vêm nem perto, né, seus poia. Vocês têm sorte que o robozão é uma lerdeza pra andar, senão vocês estão ferrados. Olha essa música, muda tudo a música, tudo, velho. Olha que... vai lá fazer o miojo, vai. Pé da nave, velho. Com medo de subir e descobrir que realmente eu tô perto da nave. Mas normalmente a coloração vermelha é porque eu tô perto dela. Nossa, eu tô bem no habitat do bicho. Sai daí, Alcione. Puta que pariu. Nossa, eu tô bem perto do onde fica o Leviatã, velho. Fui perdido. Quase que eu perco mais um submarinozinho. Amigo,
que é material? Não. Pera, já volto. Ficar pulando as propagandas dos desenhos dele. Pera aí. Lá vem o bicho xarope. Fica me teleportando pra fora da minha nave. Oh meu Deus. Pera. Cuidado não com esses miojos aí. E lá vem o bicho que fica teleportando ele pra fora da nave. Sai fora, bicho. E lá vem ele. Agora ele tá chorando. Ai meu pai, desse jeito eu vou ter que fechar a live se continuar, tá? Não, então, agora ele tava chorando, tava reclamando. Nossa, meu bagulho tá com 47 já, velho. Vai estourar, deixa eu sair daqui. Tinha que pegar a carapaça mais dura. Tá no robozão, esqueci de pegar pra cá.
Aí sim, esse miojo duvidoso aí. Feliz aqui, esqueceu de. Eu esqueci de salvar aquela ilha que quando tu. Quando, acho que o primeiro dia que tu apareceu aqui eu tava numa ilha, lembra? Que a gente começou a conversar. Eu esqueci de salvar a coordenada daquela ilha. Eu queria saber se eu conseguia o negócio de plantar as coisas lá de fora, velho. Se eu não me engano, eu vi lá. É, então, mas eu não salvei as coordenadas de lá. Eu esqueci de levar o sinalizador. Eu acho que eu vou lá naquela primeira ilha mesmo. Dá uma olhada lá pra ver o que tem lá. Só que pra isso eu tinha que ter um rifle aqui, se eu não me engano. Deixa eu ver como é que faz o rifle aqui. Chip de computador, bateria, acho que eu tenho tudo, velho. Preciso pra fazer chip de computador. Ouro, cobre. Dois desses pra fazer fio de cobre. De ouro, preciso da amostra de coisa de coral. Tipo de computador eu tenho. Eu preciso de bateria. Eu tenho aqui também. Vou trocar por uma bateria minha que tá usada. Pera aí, Adriano, já volto. Ah, esse meu filho.
Tá. O que que eu fiz? Chip de computador, bateria, que mais que eu preciso? O que que eu ia fazer mesmo que eu não lembro? Ó, o rifle, né? Duas magnetitas e um titânio. Vai. Para melhoria do canhão aqui que eu não tenho. Chip de computador e magnetita. Motivational note. Craig McGill crash landed in the acid swamps of Boreal 9, fought off arachnid kidney poachers, and hijacked a tamed Star War. If he can do all that, you can survive one more day. Caraca, a menina mudou uma frase motivacional pra mim. Não sei se vale a pena, mas vamos fazer isso aqui. Deixar as ferramentas no melhor que a gente pode deixar. Isso aqui já tá. Ciclope eu não tenho. Isso aqui eu já fiz. Isso aqui eu tenho que achar cianita que eu nunca nem vi. O que eu vou fazer? Ah, tem óbvio. Aviso no. No rádio, vamos ver se aparece outra coordenada. This is Life Pod 2, coordinates attached. We're way past our safe depth and bleeding O2. We'll have to swim for the surface, but it's 500 meters straight up. We'll make for the rendezvous and keep you posted. Out. Signal location uploaded to PDA. Opa, mais um lugar pra nós ir, ó. Cadê? Aqui? Opa, vamos lá. Agora a gente tem um rifle. Bora. Cadê o local? Cadê o local? Ali.
matar esse bicho, velho. Queria estar com um robôzão aqui, mas o robôzão é muito lento, velho. Ficar vindo muito longe com o robôzão não, velho. Caralho, como assim, mano? Acho que eu vim muito pra cá. É esse aqui? Ou do motor do negocinho? Ah, tá. Eu quase encontrei sem querer essa mulher aqui, então. Eu cheguei aqui perto, eu acho. O que que eu consegui? Olha quanta coisa eu não li ainda. Ai, meu Deus. Olha só, velho. Flotation devices failed. We're flooding. Evacuate. Wait. I can reconfigure the O2 system to act as a bilge pump. It's working. Okay, good news. We're alive and we've stopped sinking. Bad? The oxygen's going to run out in 30 minutes and we're 500 meters down. What do we do? We'll have to use the remaining juice to send a distress call and build whatever gear we can. Then we find a way to the surface. É nada de bom. Só tipo escutas da história. Oh, meu pai. Achei que eu ia descobrir tipo algo novo pra construir e tal. Não. Tenho que achar. Não, acho que hoje vou ficar por aqui pela live. O Eric que não quer me deixar jogar mais, não. Show a nearby opening, leading to a biome with extensive fossilized remains. Opa!
Vamos entrar num bioma diferente aqui na frente. Eita! Ó, esse aqui é um lugar que eu nunca vim, ó. Será que eu vou encontrar alguma coisa de novo aqui? Peraí, né? Eu vou ter que sair aqui. Tem que voltar pra casa pra poder fechar o game. Ó, tem diamante aqui. Tem pedrona de diamante? Será aqui também não? Peraí, filho. Pai já vai. Deixa só o pai dar uma olhada nesse lugar aqui. Pai já vai sair. Olha o tamanho do bicho. Não, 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 não vem, não, não vem, não, não vem, não. Sai, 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 sai. Me arrependi. Sai, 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 sai. Pera, filho, agora não dá. Deixa o pai correr do bicho. Calma. Nossa, ele veio muito. Ah, não, é o outro. Tem que sair, não adianta. A gritaria. Tu viu o tamanho do bicho? Não, você tá maluco, vou passar. Ai meu Deus, tem outra aqui! Tem outra aqui, corre! Sai! Meu Deus do céu, olha aqui! Ele veio atrás de mim! Sai, bicho! Onde é que eu fujo? Era pro outro lado da minha casa. O bicho veio pra cima de novo. Cadê? Ali. Ele tá vindo pra cima de novo. Não, não vem pra cá não, cara. Meu bichinho vai morrer. Olha lá, ele tá brigando com outro bicho lá, olha lá, olha lá. Olha lá o tamanho, cara. Consertar meu barco, velho. Meu barco não, meu submarino. Tô com medo de ter outro desse por aqui. Se tiver outro desse, eu tô ferrado. Já era, daí. Eita. Sem querer cheguei numa ilha. É uma ilha, é isso? Uma ilha. Eita, tem um pedaço de nave aqui, ó. Já vim aqui. Oh, caraca. Perdeu meu... Ah, não vai dar pra parar aqui, não. Queria muito parar aqui, velho, mas esses bichos não vão me deixar parar aqui. Ah, vou ser obrigado a parar aqui.
aboard, Captain. Ah, meu velho, tu tem muita sorte de eu não estar com o robozão, velho. Eu quero entrar aqui nessa nave. Deixa eu entrar aqui pra ficar pelo menos mais protegido. Mas eu já tenho. Ah, deu certo, deu certo. Consegui arrumar o meu barquinho, já não vou perder ele, já tá bom. Já tenho. Pá de planta chique. Se eu não tinha. Que eu já tinha. Vaso de planta composto eu já tinha, eu acho. Não, não tenho. Esse braço eu já tenho. Calma, calma, não. Se for me sair, tá de boa. Tá porra. Mais alguma coisa pra escanear aqui. Ah, se for me sair, tá de boa, porra. Calma, calma. Tá, vou ter que cortar esse bagulho aqui. Meu bagulho demora pra cortar pra caramba, velho. Vamos cortar, depois eu volto lá na nave lá, eu acho que é melhor ir. Preciso pegar água também. Vamos fechar a live já. Deixa eu dar 4 horinhas aí. Hora da tarde, no caso. Precisava de ar. Ah. Ah, olha ali, ó. Outro do meu carinha aqui, ó. Demorei um tempão pra achar os bagulho desse traje. Aí agora tem um monte desse traje por aí. Aí vamos sair lá na... Que é? Nada. Canhão de propulsão já tem. Deixa eu voltar lá na... No barquinho só pra... Encher o ar aqui rapidão. É? Já vou. Vou só terminar de ver isso aqui que eu não vi ainda. Aí eu vou pra base e acho que vou fechar a live daí, tá? Porque o Eric tá muito chato hoje. Não tá querendo colaborar comigo hoje. Opa! PRAWN Safety Instructions Appendix A14. Don't climb on or get off equipment while it's moving. Caraca, mas já começa rápido assim. E hoje tu come ligeiro, né, safado? Nadadeiras de carga. Nadadeiras de carga. Mano, não, mano. Eu preciso de alguma coisa do Ciclope, velho. Eu vou sair da nave. Fica disso.
precisar de alguma coisa pro Ciclope, velho. Será que eu consigo tirar isso aqui do lugar? Parece que tem sim. Ah, tem sim, véio. Quase que o jogo me engana. Quero nada. Tanque de contenção alienígena. Isso eu já tenho. Vida. Isso aqui é o quê? Grande propulsão eu já tenho. Nada de bom. Vamos embora. Mensagem no rádio. Cara, eu tô praticamente na superfície, cara. Como é que eu nunca tinha vindo aqui, velho? Relaxa, eu tenho comida aqui, ó, mas dá pra chegar em casa antes de precisar comer a barrinha, não. É que aquela hora, na real... Peraí, deixa eu só me localizar. Se eu tô longe, eu tô perto da hora. Ah, tô do lado, tá. Vocês vão vir? Tô doido pra vocês virem, que eu quero entrar no meu zebro, no meu robozão que eu tive. Vou dar. Então, primata aí, acabei de achar outro Leviathan sem querer, meu velho. Quase que eu fui. Quase que eu fui pra soca de novo. Um Leviathan todo elétrico, um bagulho, uma mó loucura mesmo. Ué, doido, é? Tá fazendo prova, primata? Ah, todo mundo tem que fazer, né, cara? Quem estuda tem que fazer prova, velho. O nome já diz, tem que provar conhecimento, né? Tem que provar que tu decorou aquele assunto. Basicamente é isso que faz a prova, né? Nossa, que delícia, hein? Aí tu vai ter tempo pra viver também, né? Só eu viver de prova, né? O negócio é isso. Eu queria fazer esse sonar aqui. Eu acho que tinha esquecido de fazer. Fio de cobre e magnetita, duas. Tá, mas eu vou fechar a live que o meu PA já tá me deixando doido já, velho.
Mas a vontade tá muito, muito. É, então, imaginei. Deixa eu ver aqui. Aí, primata, descobri como é que faz a faquinha incandescente lá, mano. Não aparecesse mais no jogo. Porra, o tentar tá cheio, burro. Nunca mais apareceu por aí, sumiu. Pá. Eita, tá difícil, porque tá difícil. Farmar grana tá difícil. Tem que plantar isso aqui. Aí agora eu consigo. Tá, isso aqui. Eu precisava achar onde é que eu encontro. Então, tô comendo aqui, né, cara? Tô comendo aqui. Tá, deixa eu já fazer aquele bagulho lá que eu esqueci. Era duas magnetita e dois e um fio de cobre, né? Ó, já tá faltando cobre já. Eu tenho a mensagem no rádio. Deixa eu ver aqui a mensagem no rádio. Eita porra! Caralho, agora fiquei com medo. Então, achei uma nadadeira de carga. Eita! Da hora. Eu não sei o que é polianina. Meu sistema. Então, aqui, acho que aquele não era o sistema, não. Era uma mensagem de rádio, velho. Entendeu? É que depois que eu fui lá na ilha lá onde a nave foi explodida lá, eu consegui começar a decodificar alguns sinais de rádio, tá ligado? Então, como eu tava dizendo, aí. Deixa eu vou fazer outra baía pros meus veículos, cara. Porque um ficar lá de fora, outro ficar lá de dentro, tá me deixando agoniado. Que eu preciso para fazer a Moonpool? Duas barras de titânio, lubrificante e chumbo. Putz. Acho que eu não vou ter material suficiente para fazer. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze. Volta, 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 volta. É, se é o Leviatã, eu não sei. Mas que o cara quer me pegar, ele quer. Vi, Adriano, vi que o Flamengo foi campeão. De um campeonato que só tinha um jogo, né? Faltou ainda. Ah, faltou dois titânios. Nossa, nossa. Às vezes eu odeio esse jogo. Olha o tamanho das ferramentas que ele me dá. Ele não me dá tipo nem opção de expansão de inventário, cara.
materials. Peixe fofinho? Nome peixe fofinho não. Acho. Eu esqueço de escanear os bichos, véio. Tá ligado? É, não, então não. Acho que não. Eu esqueço de escanear os bichos. Foi campeão de um, sei lá, de um campeonato que não... É porque ele foi campeão do brasileiro, eu acho. Sei lá, moço. Perguntava a mim sobre futebol. Ô, primata, esse é meu irmão mais novo, primata. Preciso achar sim. É, então, isso aí eu tenho que pensar o que eu vou fazer, tá ligado? O que eu vou fazer com isso aí? Eu não sei, tipo, bem o que fazer com essas recompensas, tá ligado? O que eu ia fazer mesmo? A Mumpum, né? Chumbo. Ah, tá. Isso aí é só porque você gosta de me deixar puto, né? Amassar o meu emote. Mas isso é uma coisa que a Twitch já deixa, né? Que é tu modificar o emote, né? Tipo, basicamente isso aí seria pra uma, acho que pra uma stream maior, tá ligado? Que daí libera emote, essas paradas, mas com a minha pequenininha, tipo, eu leio bastante o chat e acho que não tem muito que... É um filho da mãe, né? Falando nisso, tu já usou teu Prime, não? Só pra eu saber mesmo. Tás aí amassando meus emotes, mas não me deu Prime mais do... Não dá pra uma juntar uma na outra? Daí é fogo. Ah, de boa, relaxa. Vai amassar o meu emote, tu quer, né, safado? Por que que ele não tá juntando? Ai ai, deixa eu pegar a Titânia aqui em algum lugar. É legal meu amassar meu emote. É o fela da mãe, né? Minha base quebrar na real. Tem que farmar um pouco mais de elite pra isso não acontecer. Até acho que tá no cabeçudão aqui, ó. Acho que aqui tem elite já.
Agora sim. Vamos colocar esse cara aqui. Tá, ele não quer aqui. Não. Valeu, Adriano. Falta de titânio. Puta que pariu. Eu esqueci do oxigênio. Tô tanto tempo aqui já que eu esqueci do oxigênio, velho. Vai, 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 vai. Uff. Mano do céu. Quase que eu fui, hein? Agora que eu fiz esse cilindro gigantesco aqui, eu tinha até esquecido que tinha que respirar, velho. Olha só. Quase que eu fui pra batatinha. Acho que esse posto ficou meio no lugar que não, né? Vou botar ele pra lá. Acho que não deu muito certo aquele pôster ali. Aí, agora sim. Agora ficou no lugar bom. Ai, ai, ai. Beleza, o roxão tá aqui. Robozão. Pareça, eu tenho que farmar titânio. Não, não é esse armário aqui. Não. Não é aqui, esse não é aqui, esse não é aqui, não é aqui.
Aí depois eu fico procurando os materiais e não acho. Aí eu não, acho que não tenho. Aí eu vou lá procurar na PQP, demoro 2 horas, esqueço o que eu tenho que fazer, fico viajando. Eu tenho na base o bagulho. Belezinha, agora vai subir a energia aí. Acho que é isso então, rapaziada, por enquanto. A gente tem que ir atrás do Ciclope. Como é que faz? Como é que vai ser? O que a gente aprendeu a fazer aqui? As ferramentas eu tenho quase tudo. Nadadeira de recarga. Fazer um aquário aqui, ó. Tanque de contenção e vaso de planta. Ah, precisa. Não, era o canteiro externo que eu preciso, velho. Tem que aprender a fazer canteiro externo para plantar os bagulho. Proporciona as condições ideais para a flora e fauna. Adicione uma escotilha para entrar. Posso deixar peixinhos aqui dentro? Interessante. É o nuclear que eu achei que eu quero, o que eu tinha e não era. Mas tá bom. Então, rapaziada, vou dar aquela salvada que demora a montoeira. Agradecer a todo mundo que teve aí. Muito obrigado. Amanhã, perto do meio-dia, eu tô por aí, beleza? Só aparecer. Muito obrigado a todos. Até amanhã. Valeu, falou!